acaso. Tudo bom? Cansou! Okay? Okay, Chapo. Teatro, ouro, gente. Só que tem que ter informação também. Para depois ser investido, né? Já viu o cara?
cara investe mais que um funcionário que vai acabar tudo. Se não, é isso aí. A gente tem que descobrir ele primeiro para daí entrar com o equipamento. É isso. Então, por isso, a figura deles como exploradores é muito importante. Né? Eles acham o filão. A missão deles é essa, é achar o filão. Depois que ele achou o filão, aí entra a empresa detonando. Sem ele, às vezes demora para encontrar o filão, tá? Então o filão é muito importante. A exploração que ele fala é descobrir o filão. E essa região aqui tem muito filão nessa floresta. Muito filão, só tem que descobrir ele. Porque é aquilo que a gente comentou. Aquele negócio lá de baixo, não coisa aqui pra nada. Tá legal. Olha, ali, ele nem chegou na rocha. Não, ele só tá morrendo na terra periférica. A noite é um cara que confia no motor aqui, que é o filme da televisão. Ah, tem um mundo mais que não tem um amigo. E a montanha mais com todo amigo, deu muito longe de andar. Agora está aqui, vai sair do quarto. Quando eu não tenho nada, sair da faculdade. Já estou fora na área, antes não acerta. Aqui a região toda é muito rica. Só por uma coisa. Máquina furadeira com cabeça de diamante, você já ouviu? Não. Sabe quanto custa essa máquina? Não. Porque se você não trabalhar com explosivos, você pode ir diretamente na rocha. A Serabi tem uma máquina, chama Jumbo. Uhum. Ela entra na rocha, ela vai comendo a rocha e a rocha vai saindo aqui pra trás. Então, né? É isso. A Serabi, ela bota essa máquina essa no meio máquina, do pilão, essa máquina ela vai comendo e vai jogando a rocha já moída pra trás. Essa máquina custa 3 milhões de dólares. Só essa máquina. A Serabi tem essa máquina. Mas eu preciso ver se tem uma versão menor. Com cabeça diamante, cabeça diamantada, ela entra na rocha, quebra a rocha. É, a Serabi tem isso. Melhor do que realmente entra, morre, não é tão grande assim. Sim. Chama Jumbo essa máquina. Eu vou descobrir que é máquina, porque é certo. A única forma que você pode trabalhar em industrializar é isso. Como é essa máquina? Não, mas não é. Não, industrializar. Assim, larga a escala. Falou aí, ó, filão. Se em cima aqui da terra ele tá assim, com bom potencial, quanto mais desce, melhor ele fica. Assim, você pela sua experiência, não esse filão aqui, eu não tô dizendo esse filão, eu tô dizendo filão em si. A tendência é ele melhorando. É, muitas vezes você trabalhando com ele, dá uma faia, né, de ouro. Aí você confunda mais, aí ele fala, ele dá mais ouro do que ele tem. Eu digo, você pode dar mais fraco em cima, embaixo, e a sua tendência dele é dar mais ouro. E o filão também tem umas coisas assim, que às vezes ele dá uma fracassada aqui, de repente ele dá uma cabeça assim, e concentra o ouro ali, né? É, desse jeito. Tem vezes que na rocha, que nem tem essa rocha bem aqui, muitas vezes ele, na rocha ele dá mais ouro do que no barro, né, na terra dele. Olha lá no confim, lá tem um filão lá que fracassou em cima, né? Não parei. Lá depois tem um filão que não tem um filão que está fazendo 30 quilos de ouro, outro não tem 30, outro não tem 40. Só o filão da terra, né? Quando chegou a faixa de 20 metros, nós paremos que fracassou. No dono de lá, todo tempo que isso aí, olha, e só que dá aí 50, 30 metros aí de abaixo, você pega outra pedra aqui. Aí nunca fiz ela, né? Tá muito mato pronto. Galeria. Vamos filar aquela pedra lá? O que foi? Ah, tá. Aquela pedra lá? Uma pedra só. Essa poeira que eu vou pegar no dia. É? No dia dá pra. No dia vai acumular uma boa grana, né? Aí como se diz, essa forma, né? O ouro pra você trabalhar com ele, ele tem que ajudar no seu negócio. Vamos ajudar. Quem vai ajudar? Obrigado.
lá, o vilão tá lá dentro, ó. Tá aquele mesmo vilão lá, ó. Olha ali aqui. Aquele branco ali, ó. É o mesmo vilão que tá vindo. Eles tiraram aqui. Esse buraquinho aqui é de 29 gramas de ouro. Esse buraquinho ali, ó. Aquele pedaço que tá dentro ali. Achou, né? Esse pedaço lá? Esse pedaço lá. Então. Vai assim. Vai assim, né? Ele tá tirado dentro aí, né? Aí deu na rocha, entendeu? Pedra dura. Oi, dia de meio. De novo lá, lá. He says that you see this, gallery where you just dug. There's a small hole there. I would say about a wheelbarrow, two wheelbarrows. They were able to get out of it 290 grams of gold. Impressive. Você tirou ouro daqui também, desse buraco aqui? Não, esse buraco aqui é para poder entrar para tirar, pegar ele lá. Eles vão agora abrir aqui, Robert, para pegar a parte dele que está descendo. Então eles pegam ele de cima embaixo lá de novo. E assim vai. O poço aqui é a galeria lá, ó. Ah, in other words. Então, em outras palavras, in other words, they're gonna dig down and they're gonna go across. O filão vai descer desse jeito aqui. Então você tem que entrar aqui para ir tirando ele. Primeiro você começa aqui, depois você vai descendo aqui, vai descendo e vai andando para lá e para cá. Entendi. Para lá e para cá.